tomai-o e reparti-o entre vós. Porque vos digo que já não beberei do fruto da vide até que venha o reino de Deus. Faze-o depressa. Isto é o meu corpo, que por vós é dado. Fazei isto em memória de mim. Este cálice é o Novo Testamento no meu sangue, que é derramado por vós. Filhinhos, ainda por um pouco estou convosco. Um novo mandamento vos dou. Que vos ameis uns aos outros como eu vos amei a vós. Que também vós, uns aos outros, vos ameis. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Deixo-vos a paz. A minha paz vos dou. Não vo-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Saí do Pai e vim ao mundo. Outra vez deixo o mundo e vou para o Pai. Eis que chega a hora. E é agora que vós sereis dispersos, cada um para a sua parte. E me deixarei só. Mas não estou só, porque o Pai está comigo. Tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições. Mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo. Thank you.
dia, meu irmão. Bom dia, minha irmã. Esse domingo especial de Páscoa, nós queremos, amanhã desse dia, falar um pouco a respeito dessa festa tão importante no cristianismo. Mas antes, eu convido a você, se você ainda não assistiu às aulas passadas, que você maratone aí no YouTube, tem muito conteúdo bom, muito conteúdo importante que vá edificar você. Então, esse dia nós celebramos a ressurreição de Jesus Cristo. Paulo, escrevendo aos Coríntios, na sua primeira carta, no capítulo 15, verso 12, diz: ora, se o que se prega é que Cristo ressuscitou dentre os mortos, como alguns de vocês afirmam que não há ressurreição de mortos, e se não há ressurreição de mortos, então Cristo não ressuscitou. E se Cristo não ressuscitou, é vã a nossa pregação e é vã a fé que vocês têm. Então, o fato de que Cristo ressuscitou dentre os mortos, que Ele venceu a morte, é para nós motivo de alegria, para nós um motivo de celebração na manhã desse dia. Mas hoje eu gostaria de pensar com vocês, irmãos e irmãs, não a respeito da tradição dos homens, não pensando no coelho ou nos ovos de chocolate, mas nós queremos a luz das Escrituras. Nós queremos olhar para a Bíblia e entender o que a Bíblia fala a respeito dessa festa tão importante. Então, desde já, eu convido você a tomar a sua Bíblia, tomar o seu caderno de notas, seu bloquinho de anotações, e comece a colocar aí os textos. E após essa aula, verifique, olhe nas Escrituras, testifique se de fato é verdadeiro ou não. Mas nós queremos olhar para a Bíblia e nós queremos entender o que essa festa de 3.500 anos atrás significa para nós como Igreja de Cristo, como corpo dele hoje. E eu gostaria de pensar em três pontos, três fundamentos então, nessa manhã, a respeito da Páscoa. A primeira coisa, o primeiro fundamento que eu gostaria de destacar nesse dia é que a Páscoa é uma festa judaica. É uma festa que foi instituída pelo próprio Deus para a nação de Israel. A nação de Israel estava durante aproximadamente 400 anos sendo escrava no Egito. Estava sobre o domínio de Faraó, estava sendo dominado por Faraó naqueles dias, e o Senhor então traz uma série de pragas, e a última praga, a décima praga, a morte dos primogênitos, e é exatamente nesse contexto em que Deus institui a Páscoa. Lá em Êxodo, capítulo de número 12, versículos 13 e 14, diz: porque naquela noite, naquele dia da última praga, passarei pela terra do Egito e matarei na terra do Egito todos os primogênitos. E aqui há a raiz da palavra Páscoa, essa palavra que tem origem hebraica, Pessah, que significa passar por cima, passar sobre. O Senhor passaria pela terra do Egito e executaria o juízo, mataria todos os primogênitos, tanto das pessoas como dos animais. E executarei juízo sobre todos os deuses do Egito. Então, o Senhor estava trazendo juízo sobre as pessoas, eliminando os falsos deuses do Egito. Eu sou o Senhor. A declaração que nós temos desse dia é que, de fato, o Senhor é soberano. Só o Senhor é único e verdadeiro Deus. Então, a Páscoa revela que só o Senhor é Deus. Este dia lhe será por memorial, e passou desde então a se tornar uma festa anual para a nação judaica, um memorial, e vocês o celebrarão como festa ao Senhor. Era uma festa que era entregue, dedicada ao Senhor. De geração em geração, vocês celebrarão esse dia por estatuto perpétuo. Então, havia a transmissão a respeito dessa festa de pais para filhos. Então, nesse primeiro momento, gostaria de destacar: a festa da Páscoa é uma festa judaica,
que aconteceu no último dia em que a nação de Israel, os hebreus, estavam cativos, estavam sendo escravizados por Faraó na terra do Egito. Então, nesse primeiro momento, saiba que a festa da Páscoa é uma festa de Israel. Mas a pergunta que fica é: se é uma festa judaica, nós cristãos, nós como povo de Deus do Novo Testamento, nós devemos celebrar a Páscoa? Nós devemos comemorar esse dia? Paulo, escrevendo aos Coríntios na sua primeira carta, capítulo de número 5, versículos de 6 a 8, diz: não é bom esse orgulho que vocês têm. Por acaso vocês não sabem que um pouco de fermento leveda a massa toda? Joguem fora o velho fermento para que vocês sejam nova massa, como de fato já são, sem fermento. Pois também Cristo, e aqui a declaração de Paulo, nosso Cordeiro Pascal, ou na Bíblia King James diz Cristo, a nossa Páscoa foi sacrificado. Por isso, Paulo continua dizendo, celebremos a festa não com velho fermento, nem com o fermento do mal e da maldade, mas com o pão sem fermento, o pão da sinceridade e da verdade. Então, pelo anúncio de Paulo aos Coríntios, tomando por base o que Paulo falou àquele povo santo do Novo Testamento, nós entendemos que nós devemos celebrar a Páscoa, não nos moldes do Antigo Testamento, não da forma literal, tomando um cordeiro macho de um ano, comendo pão ou pães sem fermento, com ervas amargas, não nesse sentido literal, mas no aspecto espiritual. Então nós devemos celebrar a Páscoa através da pessoa e da obra de Cristo Jesus. Por isso, o segundo ponto que eu gostaria de destacar nessa manhã é que, além dela ser uma festa judaica, é uma festa que representa a obra e a pessoa de Cristo Jesus. É uma celebração que nós podemos ver através dos símbolos, através dos utensílios, através dos elementos utilizados no Antigo Testamento, algo que caracteriza a obra e pessoa de Jesus Cristo. Paulo, escrevendo aos Colossenses, versículos 16 e 17 do segundo capítulo, diz: portanto, que ninguém julgue vocês por causa de comida e bebida, ou dia de festa, ou lua nova, ou sábados, porque tudo isso tem sido sombra das coisas que haviam de vir, porém o corpo é de Cristo. Então, tudo aquilo que nós encontramos no Antigo Testamento são sombras, são tipos, são antítipos da pessoa do Senhor Jesus Cristo, que é a sua real essência, a verdadeira natureza, o verdadeiro caráter do Pai. Nós encontramos então manifesto através do Senhor Jesus Cristo. Ninguém pode nos julgar se nós não celebramos a festa da Páscoa nos moldes do Antigo Testamento, porque tudo isso tem sido sombra, assim como o sábado, assim como as comidas, assim como as celebrações em luas novas. Nós não fazemos tudo isso no Antigo Testamento, porque nós entendemos que tudo isso foi cumprido na pessoa do Senhor Jesus Cristo, e é através dele que nós então celebramos a Páscoa. O escritor aos Hebreus, no capítulo 10, diz: ora, visto que a lei é apenas uma sombra dos bens vindouros, não a imagem real das coisas. O conceito que nós temos de sombra é que, se eu coloco a minha mão e há uma iluminação, e essa iluminação projeta então uma sombra, aquela sombra vai revelar a silhueta da minha mão, vai mostrar quantos dedos a minha mão possui, mas eu não consigo, através da sombra, entender a essência, entender que de fato a coloração, entender a forma exata da minha mão. Eu consigo ter uma ideia, assim é o Antigo Testamento. Nós conseguimos ter uma ideia, mas quando nós olhamos para a pessoa e obra do Senhor Jesus Cristo, nós temos a verdadeira essência. Ainda o escritor aos Hebreus, no primeiro capítulo, versículo 3, diz: o Filho, que é o resplendor da glória de Deus, é a expressão exata do seu ser. Então, nesse segundo momento, segundo ponto que eu gostaria de destacar, é que tudo isso manifesta,
representa, simboliza a pessoa e obra do Senhor Jesus Cristo. Isso é o que nós chamamos de convergência bíblica. Quando olhamos para tudo o que a Bíblia manifesta e colocamos tudo isso, observando e olhando nas lentes da pessoa do Senhor Jesus Cristo, é o que nós podemos chamar de convergência bíblica. O Senhor Jesus, no capítulo 5 de João, verso 39, diz: "Vocês examinam as Escrituras, porque julgam ter nelas a vida eterna, e são elas mesmas que testificam de mim." Toda a Bíblia, seja do Antigo Testamento ou no Novo Testamento, revela e testifica a respeito da pessoa do Senhor Jesus Cristo. Os símbolos utilizados, como, por exemplo, o tabernáculo, as festas, as ofertas, tudo isso tem uma representação simbólica através da pessoa do Senhor Jesus Cristo. Lucas 24, 44 e 45 diz: "A seguir, Jesus lhes disse: São estas as palavras que lhes falei, estando ainda com vocês. Era necessário que se cumprisse tudo o que está escrito a respeito de mim na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos." Então, o Antigo Testamento, o Pentateuco, a lei de Moisés, os profetas e os salmos, os escritos, tudo isso revela a pessoa do Senhor Jesus Cristo. E o verso 45 diz: "Então lhes abriu o entendimento para compreenderem as Escrituras." Se olharmos para o Antigo Testamento, sem analisarmos a pessoa e a obra de Cristo Jesus, nós não vamos compreender as Escrituras. Mas quando olhamos para Ele, tudo se torna então revelado, tudo se torna manifesto. No Antigo Testamento, o Novo está escondido. E no Novo Testamento, o Velho é então revelado. O Senhor Jesus, Ele morreu exatamente na festa da Páscoa. João capítulo 18, verso 39 diz: "Mas é costume entre vocês que eu solte alguém por ocasião da Páscoa. Vocês querem que eu lhe solte o rei dos judeus?" E nós vemos e podemos ler nas Escrituras que o povo, a nação de Israel, os judeus naquele dia rejeitaram o rei, rejeitaram o Messias, rejeitaram o Senhor soberano, Criador dos céus e da terra. Preferiram Barrabás a Jesus Cristo. É ocasião, é costume que eu solte alguém por causa da Páscoa. Veja como o calendário de Deus, o Moed, o tempo determinado de Deus, se cumpre na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Não foi por acaso. Deus tem o seu calendário. Deus tem a sua administração no tempo e no espaço. O Senhor Jesus morre exatamente no dia de Páscoa. Ele é sepultado na festa dos pães asmos, ressuscita na festa das primícias. E 50 dias depois, nós temos a descida do Espírito Santo em Pentecostes. As festas de primavera cumpriam de fato o calendário divino. Deus tem um tempo determinado. Isso, meu irmão e minha irmã, alegra o nosso coração, porque nós podemos confiar nesse Deus soberano, nesse Deus que criou os céus, que criou a terra, esse Deus que sabe o que é melhor para mim e para você. Ele sabe os planos que tem, planos de bem e não de mal, planos de nos fazer prosperar e de nos dar um futuro pelo qual nós ansiamos. Então, nessa manhã, se entregue ao Senhor, porque Ele sabe o que é o melhor para nós. Há ainda três festas para se cumprirem, festas de caráter escatológico, festas como a da trombeta, expiação e tabernáculo. Nós devemos olhar, analisar essas festas através daquilo que Cristo fez no passado, daquilo que Cristo está fazendo hoje e daquilo que Ele fará ainda no futuro. Mas o terceiro ponto que eu gostaria de destacar nessa manhã, ela não somente é uma festa judaica, não somente aponta para a pessoa do Senhor Jesus Cristo, para a sua obra, mas ela também é uma representação, uma tipificação da libertação que nós, como povo de Deus do Novo Testamento, como a Igreja de Deus, temos. Êxodo capítulo 19, versos 5 e 6, falando a respeito de Israel, diz: "Agora, pois, se ouvirem atentamente a minha voz e guardarem a minha aliança," Deus falando à nação de Israel, "vocês serão a minha propriedade peculiar dentre todos os povos." A nação de Israel, então,
se cumprisse a sua lei, se guardasse a sua aliança, o compromisso com Deus, o compromisso com Adonai, eles seriam a propriedade peculiar de Deus, seriam um povo separado, um povo exclusivo dentre todos os povos, porque toda a terra é minha, diz o Senhor, e vocês serão para mim um reino de sacerdotes. Vocês levariam as pessoas até mim. Esse era o propósito de um sacerdote, levar as pessoas até Deus. O propósito de um profeta é levar Deus, a mensagem de Deus até as pessoas. E aquele povo, aquela nação então, se tornaria um reino de sacerdotes, levaria as pessoas a terem uma comunhão restabelecida com o Senhor e sustentador do universo, e uma nação santa, uma nação totalmente separada e exclusiva. São essas as palavras que você falará aos filhos de Israel. Mas paralelamente a isso, nós encontramos no Novo Testamento o apóstolo Pedro, na sua primeira carta, capítulo 2 e verso 9, falando a respeito da igreja, falando a respeito de mim e de você, dizendo: vocês, porém, são geração eleita, sacerdócio real, ou seja, nós agora somos um reino de sacerdotes. Eu e você, nós devemos levar as pessoas até a pessoa de Deus, para que elas possam novamente restabelecer a comunhão através do pontífice maior, através de Jesus Cristo, que é o caminho, a verdade e a vida. Então, esse é o nosso papel nesse mundo. Essa é a ordem que Deus tem para nós, a missão de Deus, levar as pessoas até Ele, anunciando o Evangelho, anunciando as boas novas do Senhor Jesus Cristo. Uma nação santa, um povo de propriedade exclusiva de Deus. Para quê? A fim de proclamar as virtudes daquele que o chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Então, a ideia que nós temos é que, da mesma forma que Israel foi liberto no passado da opressão do jugo de Faraó, nós também somos libertos da opressão e do jugo de Satanás, do mundo e da nossa carne, do pecado. Paulo, ainda escrevendo aos Colossenses, capítulo 1, versículos 13 e 14, diz: Ele nos libertou do poder das trevas e nos transportou, nos arrebatou, nos tirou com força para o reino do Seu Filho amado. Para o reino do Seu Filho amado, nós agora estamos vivendo no governo, na autoridade de Deus, através do Seu Filho amado, em quem nós temos a redenção, o preço pago. E note que, se é redenção, se nós fomos comprados, nós fomos comprados para sermos escravos daquele que nos comprou, daquele que nos arregimentou. Então, meu irmão, minha irmã, eu e você, nós fomos chamados para a liberdade, se tornando servos do Deus Altíssimo, a remissão dos nossos pecados. Então, sobre esses três pontos, é uma festa judaica, é uma festa em que celebrava a libertação da nação de Israel da opressão de Faraó, naquele dia em que o Senhor passaria pelo Egito, mataria todos os primogênitos. Mas é uma festa também que representa a pessoa e obra do Senhor Jesus Cristo, e representa a nossa libertação, a nossa liberdade que nós temos agora através de Cristo. E é sobre esses três pontos que eu gostaria de pensar no texto base dessa manhã. Êxodo capítulo 12, nós vamos ler do versículo 1 ao 14, e em cada um dos versículos nós vamos tentar olhar para esses três pontos. Primeiro, nós vamos destrinchar, nós vamos tentar entender como a festa judaica acontecia, quais eram os símbolos utilizados, como se organizava, como se celebrava aquela festa no passado, pelo menos a primeira festa instituída. Quando olhamos para o Antigo Testamento, nós vamos perceber que a festa foi alterando aos poucos, mas nós queremos olhar para Êxodo capítulo 12, a primeira festa da Páscoa. Em seguida, quando olharmos para cada versículo, nós queremos observar, nós queremos olhar para o que isso representa em Cristo Jesus, como Cristo se manifesta nesses símbolos, nesses elementos utilizados, e depois o que isso tem a ver comigo e com você.
aquilo que aconteceu com a nação de Israel, na dispensação que Deus teve com Israel, o que isso significa na dispensação na qual nós vivemos, a dispensação da graça, a dispensação da igreja. Então, se você puder acompanhar comigo, nós vamos analisar esse texto. Êxodo capítulo 12, versículo 1 diz: o Senhor disse a Moisés e Arão na terra do Egito. A primeira coisa que eu gostaria de destacar nesse primeiro versículo é que os termos pertencem a Deus. Foi o Senhor quem disse, foi o Senhor quem organizou, foi o Senhor quem planejou como a festa se daria. O que eu quero dizer com isso? Que a salvação é um plano que aconteceu em primeiro lugar no céu, no coração do Pai, e se manifestou a nós. Nós amamos a Deus porque Ele nos amou primeiro. O Evangelho fala de uma obra e de um plano que Deus idealizou desde antes da fundação do mundo e concretizou na plenitude dos tempos em Cristo Jesus. Eu e você, meu irmão e minha irmã, nós não conseguimos salvar-nos a nós mesmos. Nós dependemos de Deus, nós dependemos da salvação que Deus proporcionou em Cristo Jesus. Os termos pertencem a Ele. O Evangelho, eu não posso alterar, eu não posso adulterar o Evangelho, eu não posso modificar a forma como Deus estabeleceu, porque foi Ele mesmo quem disse, e a Sua palavra tem poder, a Sua palavra tem autoridade, a Sua palavra é a verdade. Então, em primeiro lugar, nós queremos destacar que o plano de salvação não foi algo inventado pelos homens. A forma como Deus instituiu, em que Cristo deveria entregar a sua vida, morrer por causa dos nossos pecados, foi algo que partiu em primeiro lugar dos céus e depois manifesto a nós seres humanos. E onde o Senhor disse essas palavras? Não somente quem falou, mas onde Ele falou? Na terra do Egito. Sabe, meu irmão, minha irmã, Êxodo capítulo 3, versículo 7 e 8 diz: então o Senhor continuou: certamente vi a aflição do meu povo que está no Egito, e ouvi o seu clamor por causa dos seus feitores. Conheço o sofrimento do meu povo, por isso desci, a fim de livrá-lo das mãos dos egípcios e para fazê-los sair daquela terra e levá-los para uma terra boa e ampla, terra que mana leite e mel. O Senhor falou com Moisés e Arão na terra do Egito, porque o Senhor viu a aflição do seu povo, viu as dificuldades, viu e se atentou para o clamor do seu povo. Por isso o texto diz: Ele mesmo desceu, por isso eu desci a fim de livrá-los. Sabe, isso mostra que Deus, Ele viu, Ele atentou, Ele viu a nossa aflição, Ele viu os nossos temores, os nossos medos, os nossos pânicos, os nossos sofrimentos. Ele se atentou para isso e por isso Ele mesmo desceu. Ele se fez homem como um de nós. Ele veio em forma humana para que eu e você nós pudéssemos então ser livres do jugo de Satanás. Ele mesmo desceu. No mundo vocês terão aflições, mas tende bom ânimo, porque eu venci o mundo. Palavras do próprio Senhor Jesus Cristo, João 16 e 33. Então nós sabemos que o próprio Deus, Ele viu a nossa aflição. Meu irmão e minha irmã, se você está passando por momentos difíceis em sua vida, momentos de tormenta, momentos de dor e de aflição, saiba que Deus está vendo o que você está passando. Saiba que Deus está atentando ao seu clamor. E o que Ele diz é que Ele está com você, Ele está te ajudando, Ele está te auxiliando durante esse período, durante esse tempo. É apenas um breve período, é um breve tempo em que nós devemos passar, quando um dia então não haverá choro, não haverá lágrima, Ele limpará de nossos olhos toda lágrima. Então, meu irmão, minha irmã, se nesse dia você está passando por isso, tenha calma, o Senhor é contigo. O versículo de número 2 diz: este mês será para vocês o principal dos meses, será o primeiro mês do ano. A festa, aquela festa da Páscoa, mudou o calendário judaico.
Aquele mês, o mês de Abib, se tornou então o principal dos meses, se tornou o primeiro mês do ano. O calendário foi alterado, a forma como eles enxergavam o mundo, agora não com uma mentalidade de escravos, não sobre a opressão de Faraó, mas tudo agora seria modificado, tudo seria novo, tudo seria transformado depois daquela festa da Páscoa. E isso nos faz olhar para o Senhor Jesus Cristo, que é o princípio, que é o primogênito dentre os mortos. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus, porque dele a origem, por meio dele o processo e para ele o destino são todas as coisas. A ele seja a glória para sempre. Amém. Quando pensamos nessa alteração de calendário, nesse mês que se tornou o principal dos meses, o primeiro mês do ano, nós pensamos que Cristo Jesus, ele é o Alfa e o Ômega. Ele é o Sim, Ele é quem dá origem a todas as coisas, e Ele é o Amém, Ele é quem concretiza tudo, porque dEle, por meio dEle e para Ele, são todas as coisas. Quando pensamos então na festa judaica, nós lembramos que Cristo Jesus é o Alfa e o Ômega, Ele é o princípio e o fim. Mas Ele sendo o principal, Ele sendo a origem de todas as coisas, e quando nós passamos a desfrutar da comunhão proporcionada por Ele, nós também nos tornamos nova criatura. E assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura, as coisas antigas já passaram, eis que se fizeram novas. Paulo escrevendo na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, verso 17. Nós agora, em Cristo Jesus, da mesma forma como alterou o calendário da nação de Israel, nós também fomos alterados, espírito, alma e corpo, para viver essa vida nova, essa vida proporcionada por Jesus Cristo. Não faz sentido, meu irmão, minha irmã, nós que fomos libertos do jugo de Satanás, do poder do pecado sobre a nossa vida, controlando as nossas ações, controlando a nossa mente, não faz sentido. Nós queremos voltar a esse jugo, a esse domínio satânico. Nós agora somos nova criatura. Deve mudar completamente, após o novo nascimento, após esse encontro com Jesus Cristo, todas as nossas ações. Eis que tudo se fez novo. Em Cristo Jesus, o nosso calendário foi alterado. E assim aconteceu até mesmo com o tempo. Nós, observando o calendário ocidental, nós comemoramos o ano 2022 depois de Cristo. Tudo em Cristo Jesus é alterado. O espaço e o tempo, eu e você, todos nós, fomos transformados por Cristo Jesus. Então, da mesma forma como alterou o calendário dos judeus, deve alterar também a minha e a sua vida. Um novo viver, uma nova mentalidade, uma nova forma de agirmos. Versículo de número 3 diz: falem a toda a congregação de Israel, dizendo: no dia 10 deste mês, cada um tomará para si um cordeiro, segundo a casa dos pais, um cordeiro para cada família. E aqui no dia 10 desse mês, o cordeiro então era pego, e ele ficava em observação durante 5 dias, do dia 10º ao 14º dia, e aquela família deveria analisar se aquele cordeiro tinha ou não algum defeito, se aquele cordeiro tinha ou não alguma mácula, e se ele não tivesse, no crepúsculo da tarde do dia 14º, ele então seria sacrificado. O dia 14, o número 14, representa então a Páscoa. Quando olhamos para a genealogia do Senhor Jesus Cristo em Mateus, nós podemos observar que de Abraão até Davi são 14 gerações, e de Davi até o Senhor Jesus Cristo são 14 gerações. O 14 representa e simboliza a Páscoa. Aquele cordeiro seria separado, seria observado durante esses dias. Cristo Jesus foi observado durante a Semana Santa. E a conclusão foi Pilatos dizendo: eu não acho nele crime algum. Em Cristo Jesus não há erro. Em Cristo Jesus não há engano. Em Cristo Jesus não há mentira, não há falha, não há pecado. Eu não acho nele
crime algum as palavras de Pilatos. Mas nós podemos observar o plano de Deus para cada família. Aquela família deveria separar para si um cordeiro. Sabe, meu irmão, minha irmã, Deus tem um plano, um propósito especial para cada pessoa, para cada indivíduo, para mim e para você. Tem planos que Ele quer cumprir na minha e na sua vida, planos que Ele planejou desde antes da fundação do mundo. Uma forma em que nós devemos viver, uma forma em que nós devemos mover a nossa vida, através do entendimento de que Deus quer o melhor para nós, mas não somente para cada indivíduo, mas também para a família. O Senhor tem um amor, uma paixão pelas bases da sociedade, que é a família. Então, Paulo falando em Atos capítulo 16, verso 31, diz: creia no Senhor Jesus e você será salvo, você e toda a sua casa. Deus tem um propósito para a sua família. Meu irmão, minha irmã, se você está passando por algum momento difícil na sua casa, na sua família, coloque o Cordeiro no centro, coloque o Cordeiro como aquele que vá unir vocês na mesa da comunhão, e através dele, toda a família pode então desfrutar de uma comunhão perfeita e plena, porque Cristo Jesus deve ser o centro dessa comunhão. Deus tem um plano e um propósito para cada família. Não destrua aquilo que Deus planejou. Quando Deus criou Adão, Ele pensou em Eva, para que pudesse constituir a partir de então uma família. O primeiro milagre, pelo menos público, do Senhor Jesus que nós podemos falar, aconteceu em um casamento, onde se sucederia depois uma família. Nós podemos encontrar a conclusão do Apocalipse, um casamento, a noiva de Cristo e o próprio Cordeiro. Deus sempre se atentou para a família. O versículo 4 diz: mas se a família for pequena, não era o Cordeiro que era pequeno, não era o Cordeiro que precisava de mais um para que eles pudessem desfrutar, não, se a família for pequena, porque em Cristo Jesus não há família que não possa desfrutar dele. Se a família for pequena para um cordeiro, então o chefe da família convidará o seu vizinho mais próximo, conforme o número de pessoas, conforme o que cada um puder comer. Por aí vocês calcularão quantos são necessários para o cordeiro. Então, aquele chefe de família, ele iria então separar esse cordeiro, e se ele visse que o cordeiro era grande demais para a sua família, que era pequena demais, ele deveria, como o chefe, convidar o seu vizinho mais próximo. Quando olhamos para o Antigo Testamento, nós vemos um cordeiro separado para Isaac, um cordeiro agora em Êxodo capítulo 12, separado para uma família. No Yom Kippur, Levítico capítulo 19, nós encontramos um cordeiro separado para uma nação, mas quando olhamos para o Novo Testamento, João Batista podia dizer: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado, não de uma pessoa apenas, não de uma família apenas, não de uma nação, mas do mundo. Cristo Jesus é suficiente para o mundo todo. O chefe da família convidará o seu vizinho. Sabe, meu irmão, nós temos uma responsabilidade como homens do lar, que nós não podemos dispensar as nossas esposas. Nós, como chefes de família, devemos conduzir o aspecto espiritual de nosso lar. Se você, minha irmã, tem um marido que ainda não é um cristão, permaneça firme, porque Deus irá transformar através da sua vida de piedade. Mas nós podemos pensar sobre o aspecto em que nós devemos evangelizar aqueles que estão ao nosso redor, o nosso vizinho mais próximo. Da mesma forma como aquele homem, aquele chefe de família, deveria convidar o seu vizinho para desfrutar da comunhão, desfrutar do cordeiro, nós também devemos convidar aqueles que estão perdidos a desfrutar da comunhão proporcionada por Cristo Jesus, conforme o que cada um puder comer. Nessa dispensação, o Senhor manifesta os seus dons, conforme cada um puder comer. Ele é suficiente para todos nós.
Em 2 Timóteo capítulo 4, 1 e 2, diz: diante de Deus e de Cristo Jesus, que há de julgar vivos e mortos pela sua manifestação e pelo seu reino, peço a você com insistência, Paulo falando a Timóteo, que pregue a palavra, anuncie a palavra, fale a respeito do Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Insista, quer seja oportuno, em momentos em que há liberdade, em momentos em que há uma ponte para anunciar o Evangelho, quer não, que nós possamos pregar, anunciar Cristo Jesus. Corrija, repreenda, exorte com toda a paciência e doutrina. São as instruções de Paulo ao seu discípulo Timóteo. Então nós devemos anunciar, proclamar Cristo Jesus, aquele que há de julgar vivos e mortos, porque a Páscoa também anunciava juízo. Se você não fizesse aquilo que Deus está ordenando, o juízo viria sobre o seu lar, mataria o primogênito daquela casa. Então nós devemos anunciar a respeito de Cristo Jesus, o seu amor, a sua graça, mas também o juízo, aquilo que irá acontecer com aqueles que negligenciam, com aqueles que rejeitam as boas novas do Evangelho. Versículo de número 5, capítulo 12 de Êxodo, diz: o cordeiro será sem defeito, macho de um ano, podendo também ser um cabrito. Nós podemos olhar para o Senhor Jesus Cristo. Pedro, escrevendo a sua primeira carta, diz: sabendo que não foi mediante coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que vocês foram resgatados da vida inútil que seus pais lhes legaram, mas pelo precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro sem defeito e sem mácula. Cristo Jesus é o cordeiro sem defeito e sem mácula, e é através do sangue dele que nós somos comprados, não por meio de ouro, não por meio de prata, não por meio de coisas perecíveis, mas através do sangue de Jesus Cristo. Cristo Jesus é perfeito, Cristo Jesus é sem defeito. O próprio Pai, olhando dos altos céus, diz: este é meu Filho amado, em quem tenho todo o meu prazer. Podemos pensar também, é um macho de um ano, na flor da idade, com 33 anos e meio aproximadamente, o Senhor Jesus foi morto. Então perceba como tudo isso simboliza a pessoa e obra do Senhor Jesus Cristo. Eles deveriam separar um cordeiro, analisar durante esses 5 dias se o cordeiro tinha ou não defeito. Esse cordeiro deveria ser um macho, na flor da idade, macho de um ano. E versículo 6: vocês guardarão o cordeiro até o 14º dia desse mês, e todo o ajuntamento da congregação de Israel o matará no crepúsculo da tarde. E agora, de uma forma profética, nós podemos ver que aquilo que os israelitas fizeram no passado, guardaram o cordeiro, e todo o ajuntamento da congregação de Israel o matou. Todos eles sacrificaram o cordeiro no crepúsculo da tarde. Quando olhamos para a mensagem de Pedro em Atos capítulo 2, no dia de Pentecostes, Pedro diz: israelitas, escutem o que vou dizer. Jesus o Nazareno, homem aprovado, perfeito, homem puro, santo, por Deus e diante de vocês com milagres, prodígios e sinais, os quais o próprio Deus realizou entre vocês por meio dele, como vocês mesmos sabem. A este, conforme o plano determinado, lembrando do calendário divino, e a presciência de Deus, vocês mataram, crucificando-o por meio de homens maus. Então, todo o ajuntamento da congregação de Israel mataria o cordeiro. Da mesma forma, naquele dia, todo o ajuntamento, toda a congregação de Israel disse: crucifica-o. Não queremos que este homem reine sobre nós. De uma forma profética, nós podemos ver isso se cumprindo na pessoa do Senhor Jesus Cristo, todo Israel matando no crepúsculo da tarde. Podemos observar isso em Lucas capítulo 23, 44 a 46, já era quase meio-dia, e escurecendo-se o sol, houve trevas sobre toda a terra até as 3 horas da tarde, e o véu do santuário se rasgou pelo meio. Então Jesus clamou em alta voz: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E dito isso, expirou. Apesar de ter sido entregue,
apesar de toda a congregação de Israel dizer crucificam, nós podemos ver que quem deu a sua própria vida foi o próprio Senhor Jesus Cristo. Ele disse: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Consegue observar, meu irmão, minha irmã? Tudo isso apresenta, mostra a obra de Jesus Cristo. Isso é tremendo, porque nós podemos olhar para as Escrituras, conforme nos foi ensinado aqui na Escola Bíblica Dominical, na semana passada, através da nossa irmã Marli, que tudo isso manifesta a pessoa e a obra de Cristo Jesus. Olhe para as Escrituras e procure enxergar Jesus através de cada vírgula, através de cada verbo, através de cada ação. Nós podemos compreender o plano de redenção através dele. Versículo de número 7 diz: pegarão um pouco do sangue e o passarão nas duas ombreiras e na viga superior da porta, representando então a cruz, nas casas em que o comerem. Aquele israelita, ele deveria então pegar um pouco de sangue, colocar em uma bacia e com um ramo de esopo, deveria aplicar esse sangue então nas ombreiras e na viga superior da porta de suas casas, nas casas em que eles iriam comer do cordeiro. Nós podemos encontrar em Efésios capítulo 1, versículo 7, que através do sangue de Jesus Cristo nós temos a remissão dos pecados, segundo a riqueza da sua graça. Meu irmão, minha irmã, o judeu, ele deveria não somente entender tudo isso, ele poderia simplesmente conhecer tudo o que ele deveria fazer, mas se ele não fizesse, se ele não colocasse isso em prática, se ele não apropriasse isso para si e aplicasse pessoalmente, não adiantaria nada. Não adianta nós termos conhecimento a respeito do que Cristo fez por nós, se nós não apropriarmos a sua obra, se nós não apropriarmos aquilo que ele fez a nosso favor, se nós não aplicarmos isso à nossa vida, não adiantará de nada nós termos o conhecimento. Paulo, escrevendo a Timóteo, capítulo 6, verso 12, da primeira carta, diz: combata o bom combate da fé, tome posse da vida eterna. E nessa manhã, se você ainda não tomou posse da vida eterna, daquilo que Cristo fez, daquilo que Cristo realizou por mim e por você, morrendo na cruz do Calvário e ressuscitando ao terceiro dia, eu convido a você nessa manhã a se entregar aos pés de Deus através de Cristo. Se renda a Ele, tome posse da vida eterna, entenda que Ele é o Salvador e Senhor de sua vida. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro, falando a respeito de Satanás, Apocalipse capítulo 12, e pela palavra do seu testemunho, e não amaram as suas vidas até a morte. Eles o venceram pelo sangue do Cordeiro, que nos dá vitória. O que proporciona a mim e a você vitória é o sangue do Cordeiro. Em Cristo Jesus e através do seu sangue, nós obtemos vitória. O sangue deveria ser colocado através de ramos de esopo. O esopo era uma planta naquele tempo inútil, uma planta que não servia para nada, mas quando aquela planta era imergida, era colocada no sangue, por causa do sangue daquele cordeiro, aplicando-se na porta, aquele ramo de esopo tinha valor. Sabe, meu irmão, minha irmã, nós vivemos no passado uma vida de inutilidade, mas a partir do momento em que o sangue do Cordeiro é vertido sobre nossa vida, que o sangue do Cordeiro é aspergido sobre nós, nós passamos a ter agora utilidade, nós passamos agora a ter sentido e significância nesse mundo, porque nós temos o sangue do Cordeiro. Versículo 8: naquela noite comerão a carne assada no fogo, com pães sem fermento e ervas amargas. Eles deveriam então comer naquela noite a carne assada no fogo, deveriam comer pães sem fermento, chamados de matzo, era um pão que é até mesmo ruim o seu sabor, diz que quem gosta desse pão matzo é matzoquista, mas o pão deveria ser sem fermento e ervas amargas, ou seja, simbolizando a dor e a aflição que eles passaram no Egito. Isso nós podemos encontrar pensando na obra de Cristo Jesus. Da mesma forma como aquele cordeiro deveria ser assado no fogo, Cristo Jesus também
sofreu a ira de Deus. Todo derramamento da ira de Deus foi colocado então nos ombros de Cristo Jesus, quando Ele estava ali na cruz do Calvário, se tornando pecado por nós, se fazendo pecado. Aquele que não conheceu o pecado, fez pecado por nós. E ali naquele dia, toda a ira justa e santa de Deus estava sendo derramada no Seu Filho. Isso fala da ira sendo colocada sobre Ele, para que eu e você, nós não sofrêssemos a ira de Deus, mas que nós pudéssemos ter a justiça de Deus através da obra de Cristo Jesus. O pão sem fermento nos fala de uma vida sem pecado, mas também nos fala de uma vida de correria, de pressa, rapidez e pureza, é o que está simbolizando. Pelo contrário, assim como é santo aquele que o chamou, sejam santos vocês também em tudo o que fizerem. Que não haja fermento em nossa vida, que não haja pecado em nossa vida, mas que possamos buscar santidade prática. Santidade é através da obra de Cristo Jesus em nossa vida. Meu irmão, minha irmã, as ervas amargas nos falam da dor e da angústia. Cristo Jesus sofreu dores e angústia por nós. Ele foi moído por causa dos nossos pecados. E nós também sofremos nesse mundo por pouco tempo, por um período de tempo, mas haverá um dia em que não haverá mais dor nem angústia, porque Cristo Jesus virá nos ares arrebatar a sua igreja, arrebatar aqueles que pertencem a Ele. Versículo de número 9 diz: não comam do animal nada cru, nem cozido em água, porém assado ao fogo, a cabeça, as pernas e as vísceras. E agora algumas partes em que nós não comeríamos no churrasco. Eles deveriam comer a cabeça, as pernas e as vísceras. A cabeça nos fala de mente, de racionalidade. Nós devemos prestar a Deus um culto racional, entregando completamente os nossos sentidos, a nossa inteligência, a nossa racionalidade diante do Senhor, para que Ele mova através da nossa mente, para que Ele coloque em nossa mente a sabedoria dEle, a sabedoria que vem do alto. Pois quem conheceu a mente do Senhor para que o possa instruir? Nós, porém, Paulo escrevendo aos Coríntios, temos a mente de Cristo. Assim como aqueles homens, no passado, a nação de Israel deveria comer a cabeça, simbolizando a mente, a forma racional, a forma intelectual de se viver, nós também temos agora a mente de Cristo Jesus. As pernas nos falam do caminho, da forma como nós devemos andar nesse mundo. Quem diz que permanece nele, esse deve também andar assim como ele andou. João, na sua primeira carta, capítulo 2, versículo de número 6. Mesma forma como eles deveriam comer as pernas, nós também devemos andar assim como ele andou. Observar a forma como o Senhor Jesus agia, observar a forma como o Senhor Jesus andava, caminhava sobre esta terra e seguir os seus passos. Andar como ele andou, viver como ele viveu, amar como ele amou, porque o amor dele foi derramado em nossos corações e é por causa da sua graça que nós agora podemos viver como ele viveu. Andar na direção e na instrução do seu Espírito. O Espírito deve nos capacitar a andarmos assim como Cristo andou nesse mundo. As vísceras nos falam da sua vontade. Jesus respondeu: ame o Senhor seu Deus de todo o seu coração, de toda a sua alma e de todo o seu entendimento. Não basta apenas comer a cabeça, não basta apenas entendermos e sabermos a respeito do que Cristo fez, mas nós devemos também amá-lo, nós devemos ter paixão por Ele, nós devemos colocar a nossa alma, todos os nossos sentimentos também ao seu dispor. Entendimento, mente, vontade e caminho, seguindo a prática de viver como Cristo andou, como Cristo caminhou. Versículo de número 10 diz: não deixem nada do cordeiro até pela manhã, o que porém ficar até pela manhã, queimem. Eles não podiam deixar nada do cordeiro,
Se eles não conseguissem comer todo o cordeiro, eles deveriam então queimar aquelas partes restantes. Assim aconteceu também com o Senhor Jesus. Os judeus, para que no sábado não ficasse os corpos na cruz, visto como era a preparação, pois era grande o dia de sábado, rogaram a Pilatos que se lhes quebrassem as pernas e fossem tirados. O Senhor Jesus não ficou até o dia seguinte, não ficou até pela manhã, mas ele já estava morto naquele dia mesmo da crucificação. E o que isso nos fala? Meu irmão, minha irmã, não deixe para depois. O tempo de participar do Cordeiro é agora. Não pode sobrar nada pela manhã. Hebreus capítulo 3, versos 7 e 8 diz: portanto, como diz o Espírito Santo, se ouvirdes hoje a sua voz, não endureçais os vossos corações como na provocação no dia da tentação no deserto. O dia de salvação é hoje. Hoje você está tendo a oportunidade de comer desse cordeiro, de desfrutar dessa ceia, de desfrutar desse banquete preparado pelo próprio Deus. Não deixe para depois, não deixe para amanhã, não deixe aquilo que você pode fazer agora. Se entregue hoje aos pés de Cristo. Versículo de número 11 diz: é assim que vocês devem comê-lo, já prontos para viajar, com as sandálias nos pés e o cajado na mão, comam depressa, é a Páscoa do Senhor. E agora nos fala do caráter de peregrinos que nós temos aqui nesse mundo. Lembrando do clássico de John Bunyan, O Peregrino, nós, assim como ele, nós não vivemos aqui nessa terra, criando raízes, porque nós não somos deste mundo, nós somos da pátria celestial, a nossa pátria está nos céus, de onde também aguardamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Pedro escreve na sua primeira carta: amado, peço a vocês, como peregrinos e forasteiros que são, que se abstenham das paixões carnais que fazem guerra contra a alma. Nós vivemos aqui nesse mundo uma vida de passagem, somos peregrinos e forasteiros. Versículo de número 12 diz: porque naquela noite passarei pela terra do Egito e matarei na terra do Egito todos os primogênitos, tanto das pessoas como dos animais, e executarei juízo sobre todos os deuses do Egito. Eu sou o Senhor. Podemos pensar no juízo, no dia em que Deus estabeleceu para julgar o mundo com justiça por meio de um homem que ele escolheu e deu certeza disso a todos, ressuscitando dentre os mortos. Cristo Jesus um dia trará juízo sobre todos aqueles que negaram as boas novas do Evangelho. Assim como naquele dia o Senhor passou e executou o juízo, haverá um dia em que Deus irá tratar com todos os homens, tratar com aqueles que foram negligentes quanto ao Evangelho. Versículo de número 13 diz: o sangue será um sinal para indicar as casas em que vocês se encontram. Quando eu vir o sangue, passarei por vocês. E aqui está a origem da palavra Páscoa: passar por cima, passarei por vocês. E não haverá entre vocês praga destruidora quando eu ferir a terra do Egito. Quando o destruidor, que era o próprio Deus, uma teofania, quando ele fosse passar no meio do Egito, se ele não encontrasse o sangue nas ombreiras da porta e na viga superior, ele então entraria naquela casa e executaria o juízo. Mas se ele encontrasse o sangue, se ele encontrasse o sinal, ele passaria por cima, ele passaria por vocês, ele passaria sobre e não executaria naquela casa o juízo, pois o juízo já havia sido colocado no Cordeiro. O Cordeiro foi o substituto daquele primogênito. Cristo Jesus, o unigênito do Pai, se tornou o primogênito dentre muitos irmãos. Ele morreu a nossa morte e nos deu a sua vida. Se com a tua boca você confessar Jesus como Senhor e em seu coração crer que Deus o ressuscitou dentre os mortos, a palavra de Deus diz: você será salvo. Assim como Deus prometeu que se ele encontrasse o sinal naquela casa, ele passaria por cima, ele não executaria juízo, Deus também prometeu que se você confessar com a sua boca e se em seu coração você crer, você e eu, nós seremos salvos. E para concluirmos, nessa manhã,
O versículo de número 14 diz que esse dia lhe será por memorial, e vocês o celebrarão como festa ao Senhor. De geração em geração vocês celebrarão esse dia por estatuto perpétuo. Aqueles israelitas deveriam anunciar então aos seus filhos, e assim de geração em geração eles deveriam celebrar aquela festa. Deus nunca pensou em eliminar essas festas, mas tudo isso se concretizou na pessoa do Senhor Jesus Cristo. Ele veio e Ele cumpriu a lei, e é através de Cristo Jesus que nós, por estatuto perpétuo, celebramos a Páscoa. É olhando para a sua obra, olhando para o que Ele fez. E na noite em que o Senhor Jesus Cristo foi traído, naquela última celebração, naquele último banquete, Cristo nos chama a firmar um compromisso com Ele, e Ele institui um novo memorial, a ceia do Senhor, que nós podemos desfrutar do corpo, que simboliza o pão, que representa a forma como Ele foi entregue, e o sangue, que representa, representado pelo símbolo do cálice, que mostra, que manifesta o sangue que foi vertido por nós na cruz do Calvário. Meu irmão, minha irmã, meu convite nessa manhã é que eu e você, nós celebremos então a Páscoa, olhando para Cristo Jesus, olhando para o autor e consumador da nossa fé, possamos enxergar nele a morte, a sua obra, aquilo que Ele fez em nosso favor, mas também a sua ressurreição ao terceiro dia. Cristo Jesus venceu a morte. A Páscoa não fala de cordeiro, não fala de coelho, perdão, fala de um cordeiro. A Páscoa não fala de ovos de chocolate que adoça nossa boca, mas fala de pão sem fermento e de ervas amargas. Nos fazem olhar para o sofrimento que nós temos aqui nessa terra, mas nos faz olhar para o futuro, para a esperança que nós temos em Cristo Jesus. Que Deus abençoe o seu coração nesse dia, e que você e eu, nós celebremos então Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador, hoje e para todo sempre. Eu quero orar com você e eu quero encerrar então esta aula. Senhor nosso Deus, nosso amado Pai, nós agradecemos porque o Senhor, no calendário perfeito, criado pelo Senhor mesmo, organizou e planejou a forma como nós pudéssemos ser salvos, através de Cristo Jesus, o nosso Senhor e Salvador. E por isso, nesse dia, nós queremos celebrar a verdadeira Páscoa. Nós queremos celebrar Jesus Cristo, o Cordeiro que tira o pecado do mundo, o Cordeiro que foi sacrificado por nós. Mas nós também, Senhor, queremos tomar posse. Nós queremos estar diante dessa aliança, desse compromisso, através do sangue vertido por todos nós. Senhor, o Senhor esteja conosco durante esse dia. Fale em nosso coração. Fale aquilo que o Senhor quer para a nossa vida, que nós possamos cumprir então a sua vontade, o seu querer, hoje e para todo sempre, em nome de Cristo Jesus, nosso Senhor e Salvador. Amém. Tomai-o e reparti-o entre vós, porque vos digo que já não beberei do fruto da vide até que venha o reino de Deus.
que fazes. Faze-o depressa. Isto é o meu corpo, que por vós é dado. Fazei isto em memória de mim. Este cálice é o novo testamento no meu sangue, que é derramado por vós. Filhinhos, ainda por um pouco estou convosco. Um novo mandamento vos dou. Que vos ameis uns aos outros como eu vos amei a vós. Que também vós, uns aos outros, vos ameis. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Deixo-vos a paz. A minha paz vos dou. Não vou-la dou como o mundo a dá. Não se turbe o vosso coração, nem se atemorize. Saí do Pai e vim ao mundo. Outra vez deixo o mundo e vou para o Pai. Eis que chega a hora. E é agora que vós sereis dispersos, cada um para a sua parte. E me deixarei só. Mas não estou só, porque o Pai está comigo. Tenho-vos dito isto para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições. Mas tem de bom ânimo. Eu venci o mundo.